gente, Time Notícias está no ar. Você que está me acompanhando nesse momento, 21 horas e 30 minutos. Nós estamos no ar pela TV Jet, nós estamos no ar agora pelo canal 6 da NET TV. Você que acompanha a gente ao vivo, já aumenta o volume da sua televisão. Você que está em casa, senta no sofá, você senta no quarto, deita na cama. Aproveita esse momento para você parar um pouquinho e assistir o melhor do jornalismo mineiro com prestação de serviço público para a população. Eu vou repetir de novo porque eu sempre falo isso quando eu entro aqui no programa. Eu não entro no ar. E eu não vou entrar no ar nesse ano aqui na TV Jet, nem para os próximos anos, se não for para exibir primeiro aqui o problema e depois a solução. E hoje eu fui lá em Matozinho, gente, pela segunda vez. A primeira vez foi para mostrar a tragédia que aconteceu lá no bairro Liberdade, mas dessa vez eu fui lá no subsolo da rua 8. Mas não é um subsolo qualquer, não, gente, é uma cratera. Que tem aproximadamente 5 metros de profundidade e mais de 20 metros de diâmetro. Sabe aqueles buracos que formam quando caem meteoros aí no mundo, quando você vai ver mais na internet? Pois é, a cratera chega a ser maior do que esses buracos. Está engolindo a rua e está quase engolindo uma casa e um galpão lá em É A matéria é impressionante. Eu, em toda a minha carreira, nunca gravei um buraco tão grande na minha vida, daqui a pouco. Aqui na TV Jet eu vou mostrar para vocês. A gente vai atrás da prefeitura para poder cobrar a solução também. Você que está acompanhando pode aí seguir o Jet Time Notícias no Instagram para ver os bastidores dessa gravação, ver o tamanho. Lá no Instagram, gente, vocês sabem da matéria antes dela vir para o ar aqui. Então lá quando você está seguindo a gente, vocês assistem os bastidores, vê eu, vê o Américo, vê a equipe da TV Jet aqui fazendo as gravações, fazendo os takes e depois, né? Claro, você vai acompanhar aqui no Jet Time. E você pode seguir a gente também no Facebook. Nós estamos no ar agora com a programação, mas todos os domingos é postado na íntegra lá no nosso Facebook a reportagem exibida aqui no programa. Bom, gente, antes de ir para a matéria lá em Matozinhos, eu quero fazer um apelo para você que está me acompanhando agora aqui na TV Jet. Desde o início da semana, é, eu recebi diversas mensagens e ligações da Elisa, que é a telespectadora aqui do programa Jet Time Notícias, e pediu socorro. Diretamente para mim no Facebook, eu estava mexendo lá, vi várias mensagens dela, entrei em contato, assumi o compromisso de poder ajudar ela e agora eu quero contar exclusivamente com você que está assistindo. Eu quero pedir com todo carinho: não saia daí, eu preciso de sua ajuda nesse momento. Pessoal, a Elisa me contatou para poder contar sobre o desaparecimento do José Pereira. O José desapareceu no último dia 2 de março na UPA Leste, aqui em Belo Horizonte. Ele não é morador aqui da capital. José é da cidade de Ponto dos Volantes, lá no Vale do Jequitinhonha. Ele estava aqui na capital para poder acompanhar uma criança no Hospital da Baleia. E enquanto ele acompanhava essa criança, ele teve uma crise, ele teve um surto, foi levado para o CERZAM aqui na capital. Mais à noite, ele passou mal no CERZAM, teve que ser encaminhado para a Opa Leste para ser medicado e de lá para frente a família não teve mais informações. A situação é muito complicada, é por isso que eu vou receber aqui no estúdio agora a irmã, do José Acida Pereira, que está em Belo Horizonte desde o último dia 4 de março. Ela veio para a capital, pessoal, só para procurar o irmão. Então, eu quero contar com a sua sensibilidade, com o seu coração nesse momento para a partir de agora compartilhar esse programa. E se você tiver qualquer informação do José, se você conhecer comerciantes ali da região da UPA Leste aqui em Belo Horizonte, se você conhecer moradores, alguém que tenha um circuito de segurança que possa ajudar, pelo menos a saber o paradeiro para onde que ele foi. E se você pode ajudar de alguma forma eu estou pedindo encarecidamente, com todo carinho, aqui no programa, para que você possa nos ajudar a poder localizar o José. A, gente, a irmã dele está aqui em Belo Horizonte só para poder tentar achar o irmão. E ela está aqui no estúdio com a gente. Eu fiz questão de recebê-la aqui. Cida, seja muito bem-vinda aqui muito à jet É uma situação muito complicada, eu imagino. Quando a, a sua amiga Elisa entrou em contato comigo rapidamente, prontamente, né, eu vi a mensagem. Atendi respondi a ela para poder realmente tomar já uma atitude emergencial, um posicionamento, porque eu sei o que é isso. Eu sei o que é você perder um parente, você um ente seu desaparecer. Para quem não sabe, em 2018, meu pai desapareceu lá em Santa Luzia. E eu não desejo isso para ninguém. Então, quando chegou a mim essa responsabilidade, vocês incumbiram a mim essa responsabilidade uhum. de virar para mim e falar assim: olha, só tem imprensa agora que pode me ajudar e eu quero a ajuda de vocês. Natanael, eu assumi a responsabilidade aqui na tela. Para quem está assistindo aí agora, a TV Jet, ela está segurando aí, gente, o cartaz com o nome olha lá: José Nunes Pereira, o cartaz da Polícia Civil, que já está registrado como desaparecido. José não tirava muitas fotos, né? Então a gente tem essa foto aí que está no, no, no cartaz. Eu vou pedir para colocar na tela aí também a foto que o pessoal enviou para a gente, a foto que está sendo divulgada também nas redes sociais. Bom, Cida, conta para mim o que, que aconteceu, aonde você já procurou ele, Eu já contei um pouquinho para o pessoal, né? Como que você já procurou, conta para mim. A gente já foi em vários lugares, né? Já procurou no centro da cidade, já fomos na Praça da Estação, já olhamos em vários viadutos. Já procuramos também nos bairros vizinhos da UPA Leste, no Alto do Vera Cruz. Já fomos em restaurantes populares também, na, no João 23, na Santa Casa, em todos os lugares possíveis que a gente achava que ele poderia, poderia ir. E, e nada, nenhuma resposta. E nenhuma notícia, nenhuma resposta. Já procuramos novamente a UPA querendo saber uma resposta, o posicionamento deles, né? o que teria acontecido. Em algumas versões, eles disseram que evadiu, que ele evadiu, que não poderiam conter, que não é responsabilidade deles. Né? Já em outras versões, que ele foi procurar um telefone. Em outra versão, outro funcionário também explicou que ele não evadiu do hospital, que teria sido encaminhado novamente para o Hospital da Baleia a gente tomou um Uber também, foi no hospital no, novamente, no hospital da Baleia, e ele não deu entrada lá, infelizmente. Bom, gente, para quem está acompanhando aí, às vezes está chegando agora na nossa programação, estou aqui com a Cida Pereira, que é irmã do José Nunes Pereira, que desapareceu no último dia 2 de março, ela, ela é lá da cidade de Pontos Volantes, ela está aqui na capital desde o dia 4, para poder procurar o irmão, e veio aqui no estúdio para pedir a ajuda de vocês. E eu estou aqui encarecidamente pedindo. A tarde está aqui na tela o tempo inteiro que eu estou com ela aqui. A tarde está aqui na tela para vocês. Está aqui o telefone da Elisa. Nesse telefone você também fala com a Cida. Se você tiver qualquer informação do José, câmera de segurança ali na região da UPA Leste, se você viu ele em algum lugar ou se você não viu, tenha uma atitude positiva hoje. Compartilhe esse vídeo se você está assistindo agora o vídeo gravado. Se você está assistindo ao vivo, compartilhe a partir de agora, esse programa, que eu quero contar muito com o apoio dos mineiros. Eu sei a força dos mineiros, eu sei a força dos brasileiros que estão acompanhando agora, da galera da região metropolitana de Belo Horizonte, do pessoal aí do Vale do Jequitinhonha. A Cida está aqui na capital desde o dia 4, né, Cida? Isso. Só para procurar o irmão e até hoje está nessa angústia de não ter nenhuma notícia, de não ter nenhuma informação. Eu já procurei, Cida, algumas informações, procurei algumas fontes minhas na Polícia Civil, na Polícia Militar e realmente a única coisa que tem de registro, até o presente momento, é que o José está como desaparecido. e As viaturas continuam fazendo a procura dele todos os dias, né, diariamente, mas ele ainda não foi encontrado. Gente, eu quero só ressaltar aqui: ele está com esquecimento, né, Cida? Então, isso, eu reforço é. ainda mais para que as pessoas nos ajudem. Isso, isso. Ele não está conseguindo lembrar das coisas. Não, a gente não sabe o estado psicológico dele, né? Que ele saiu de lá, ele tinha sido sedado, amarrado. E aí, eles disseram que ele evadiu. A gente não sabe o estado psicológico dele. Se ele está em consciência de, eu creio que não, de voltar para casa, eu creio que não. Bom, Cida, eu tô te dando espaço aqui no programa para você fazer o um apelo aí para o público. Gente, eu faço um apelo às autoridades policiais que se mobilizem à procura do meu irmão e toda a população também, que tem um olhar mais atento, que se vê esse senhor por aí, que avisem a polícia militar ou civil ou até mesmo nesse número que foi divulgado que às vezes a gente a gente não pode voltar sem uma notícia para a família da gente bom gente tá eu o apelo da Cida na tela Cida eu quero agradecer a sua presença se eu pudesse eu ficaria com você aqui até o final do programa com muito carinho eu que agradeço e tá aqui o nosso compromisso tá inclusive o compromisso de voltar lá na UPA porque gente você foi para o hospital você foi para UPA você foi para o você foi para a casa do seu José, que é médico. Se você está ali dentro, eles têm responsabilidade sobre você. Você é um paciente que está dentro daquela unidade hospitalar. Não tem essa, ah, ele evadiu, ele fugiu, ele desapareceu. Não! Tem que ter responsabilidade. O UPA tem segurança, tem Guarda Municipal de Belo Horizonte. A UPA tem médico, tem enfermeiro, tem porteiro, tem o pessoal que faz a triagem. A UPA tem pacientes. Pelo amor de Deus, gente! Como é que ninguém viu? Como é que ninguém observou? Falar que ele foi procurar um telefone, mas me façam um favor, se ele está na UPA, passando mal, ou mesmo com um problema naquele momento, porque ele teve um surto, que ele precisou ser medicado, você vai deixar ele sair sozinho para poder buscar o medicamento? Eu conto com a ajuda de vocês para a gente poder localizar. Cida, muito obrigado Eu pela sua agradecer. companhia aqui no programa. Agradeço muito mais. E, bom, gente, a gente segue agora com a programação aqui da TV Jet. Vamos então conferir a matéria? Vamos a Matozinhos para poder acompanhar a situação lá do bairro São José, na rua 8. Pessoal, eu entrei dentro da cratera e eu posso falar com experiência para vocês. É o maior buraco que eu já vi na vida. Roda a matéria. Rua 8, bairro São José, Matozinhos. Essa é a realidade que os moradores vivem aqui na região. Essa cratera. Gigantesca que de longe é o maior buraco que eu já vi na minha vida, se formou aproximadamente dois meses, e a cada vez que chove no local, abre ainda mais. Um galpão e uma casa estão ameaçados no local e os moradores mal conseguem transitar quando precisam de socorro. Nem mesmo a ambulância consegue chegar ao local. Gente, olha a situação aqui da rua 8: a ambulância teve que parar lá em cima para poder ajudar. A situação é grave porque, quando os moradores precisam de socorro médico, nem as ambulâncias conseguem acessar a rua. Em um vídeo registrado pela Rosiane, que é moradora aqui do local. Um senhor de 73 anos foi carregado pelos vizinhos e paramédicos porque a ambulância não conseguiu chegar até a porta de sua residência e nem mesmo a maca conseguiu deslizar pelo solo. Nós conversamos com a esposa desse senhor que contou para a gente como é a situação no local. No domingo, meu esposo precisou chegar em casa de ambulância e a ambulância não pôde chegar até na porta porque os buracos não deixou a ambulância chegasse até na porta, teve que parar no meio do caminho. E os vizinhos ajudaram a carregar a maca. Essa imagem que a gente exibiu, está exibindo aqui na tela agora, é do seu esposo. É do meu esposo. O que, que aconteceu com seu esposo? Ele já caiu aqui? Ele já caiu duas vezes, já levou ponto. Já foi na UPA duas vezes por causa das queda. Domingo passado, estava na porta de casa, meu marido estava roçando aqui, meu vizinho chegou de ambulância, a ambulância não teve como. Não teve como ter acesso à porta da casa dele, né? Aí meu marido ofereceu ajuda, aí eles carregaram a maca até na porta dele, porque essa rua não está tendo acessibilidade nenhuma. O tamanho é surreal. Aqui atrás, o solo vai cedendo a cada dia que passa, e este galpão que está aqui atrás já está condenado. Do lado, tem uma casa de muro verde, que a moradora conta as horas e os segundos todos os dias com medo da sua casa desabar. Cassilene mudou para esta rua em novembro de 2020 e na época não estava assim, né, Cassilene? Não. Quando eu mudei para cá em novembro, tinha uma fresta apenas, mas o pessoal aqui da rua comenta que sempre a rua foi esburacada, né? E agora abriu essa cratera toda. Não tem como entrar com carro. Ontem, 9 horas da noite, eu deixei o meu carro na casa da vizinha, Vindo do trabalho porque não tem como entrar com o carro. Então estou impossibilitada aí daqui a pouco de entrar até dentro de casa, né? Eu não circulo mais por esse pedaço, pela entrada da minha casa. Eu sempre passo pelo mato porque a gente fica com medo. Choveu, a gente não sabe qual é a reação do buraco, né? Se ele vai abrir mais ou o que vai acontecer. Bom, eu tenho 1,70m. Estou praticamente do tamanho desse. Nessa madeira que foi colocada aqui para poder segurar o cano de esgoto que passa aqui dos moradores. Para ter uma noção do tamanho, se duplicar duas vezes o meu tamanho, dá para chegar na pontinha do topo da cratera e acessar então a rua 8 aqui no bairro São José. Aproximadamente 5 metros de profundidade. Que a cada vez mais está afundando. Está aumentando. A população implora pela prefeitura para fazer alguma coisa. Para que uma tragédia não aconteça no local. E a gente não quer estar tá aqui para criticar a prefeitura, gestão de ninguém. Só que a gente está pedindo socorro, que a gente não está aguentando mais. E nossa, tá muito difícil, a gente chama táxi, não tem como. Eles pegam a gente lá em cima, na rua. Sem, é, na rua... Na rua Uberaba, rua de calçamento, porque não tem como. Motoqueiro, vem, entregador, vem aqui na casa da gente para fazer entrega, não tem como, gente, está difícil. Até uma, uma hora atrás aqui, o entregador caiu ali. É... Está muito difícil a situação da gente, a gente está pedindo nem, nem ajuda, é socorro mesmo. Nós estamos em uma situação muito difícil. Por favor, Prefeitura de matozinhos vem resolver o nosso problema, porque a Copasa já esteve aqui três vezes, já consertou, já, já resolveu essa questão e realmente a gente está dependendo da prefeitura. E se de, de preferência faltar a nossa rua, né? Porque a gente paga IPTU, a gente paga os impostos direitinho, né? Acho que a gente tem o direito, como todo cidadão, de de ter uma, uma circulação hábil para gente, né? Não, quando chove não tem como sair de casa aqui, é que desce muita água, que parece cachoeira, não tem como sair de casa. Meu marido mesmo, como se diz, a gente, ele é obrigado a sair de casa, né, com carro, vai. Caindo pelos buracos aí no amortecedor, que aguente de carro, não está uma situação muito complicada. Toda vez que chove, aumenta um pouco. Já está aqui ó na beirada da minha casa, né? E condenando o galpão, e, e todos os moradores aqui estão com dificuldade de circular pela rua. Enfim, tá uma situação bem crítica. Eu tive que sentar para poder mostrar para vocês a dimensão e a expansão dessa cratera. O curioso. É que tudo começou em dezembro de 2020, quando um pequeno buraco surgiu lá no início da rua. Agora em março de 2021, essa é a realidade. E quando chove isso daqui, viram um piscinão. E as casas e os moradores ficam olhando para o tempo. Todos os dias. Para poder saber se vai chover ou fazer sol. Porque a prefeitura disse para eles. Que bastava fazer três dias de sol para que eles viessem tomar uma atitude. Fazer algo para solucionar esse problema. Já tem bastante tempo, né, gente? Que faz sol aqui no local. E a prefeitura não fez nada até agora. O capaz já veio aqui uma, acho que umas quatro ou cinco vezes emendar a cana aqui, ó. Para fazer... É muito complicado para nós aqui. Então a gente pede ajuda de vocês, ajuda de, da prefeitura também, para tomar uma providência. Para ajudar. Entendeu? O imposto vem aí, já não deve nada de imposto, deve o imposto desse ano, que não chegou ainda, cobrança. Mas ao que chegar, isso quer receber. Entendeu? Cadê o nosso prefeito? Cadê o nosso vereador que não tem? Além da cratera mostrada na nossa reportagem, a situação da rua é precária. É praticamente impossível passar de carro e, quem dirá, de moto. Durante a nossa reportagem na rua, foi possível perceber diversas valas, buracos, o solo vai cedendo em vários cantos da rua e até mesmo um poste corre o risco de cair a qualquer momento por causa do solo, que está completamente encharcado. Tem um buraco gigante aqui na porta daqui da minha casa. Toda vez que a gente sai de carro, a gente cai dentro do buraco, meus vizinhos todos já caíram dentro do, desse buraco. Ironicamente, um pouco antes da cratera, tem uma placa. Desculpe-nos o transtorno, estamos trabalhando para você. É... o Américo, você tá vendo alguém trabalhando aqui? Negativo. Pois é, gente. Ô, ô trabalhador da prefeitura! Ô. É... O pessoal tá trabalhando aqui há dois meses. Há dois meses que o pessoal tá trabalhando aqui na rua. Tem três, três, três crianças, igual não tá tendo aula, né? Tá ficando dentro de casa, porque não tem como sair na rua, não tem como nem brincar. Tá uma situação muito complicado aqui, a gente tá aguentando mais, a gente quer ajuda. Seu José, de 73 anos... Foi o senhor que mostramos na reportagem. A família pediu para que viéssemos aqui para mostrarmos a situação em que ele se encontra. Nesse momento, ele sofre do mal de Parkinson e, após ter caído por diversas vezes aqui na rua, ficou acamado. A família pede para que quem estiver assistindo essa matéria possa enviar doações. Você que é de matozinhos e região e puder enviar fraldas, alimentos, leite. O telefone está aparecendo aí na tela. Bom gente, saindo agora do buraco, da cratera. Quando eu falei com vocês que eu utilizei uma escada, eu não estava brincando não. Tá aqui a escada que os moradores emprestaram para a gente poder descer para mostrar para vocês a realidade. Quando eu falo que aqui é compromisso para mostrar o problema do povo mineiro, é realmente vivenciar a realidade deles e ir até além. É entrar numa cratera como essa para ver se a prefeitura passa a ter noção do tamanho do buraco que se formou na rua e do perigo que correm os moradores desse lugar. Estou cansado, exausto. E eu não consigo acreditar que a gente vai terminar essa matéria e voltar para o estúdio com a resposta de que a prefeitura não tem uma solução para o local. Não é possível. Os moradores falaram que até vereadores já vieram aqui no local. Então a gente volta para o estúdio agora, mostrando. Aí ó, os moradores estão falando aqui que o vereador Zé Miguel esteve no local. Nós voltamos ao estúdio, saindo da cratera, cansados. E com medo do que vai acontecer com esses moradores. Se a prefeitura não fizer nada. Prefeita Zélia, vice-prefeito Vinícius, vai ficar desse jeito? Vocês vão esperar acontecer uma tragédia para poder intervir? Eu espero que não. É, Bom, gente, saiu lá da cratera em Matozinhos. Ufa, estou cansado até agora. Meu rosto todo queimado, ó, de sol, porque eu fiquei lá a manhã inteira para poder mostrar o problema daquela população. É surreal aquela situação. E eu vou falar com vocês, é a primeira vez que eu vou num local que a população pede socorro, pede ajuda. Um povo humilde, que inclusive na matéria destacou que não quer denegrir a prefeitura, denegrir a imagem de ninguém, está precisando somente de ajuda, que olhe por eles. Enquanto eu aguardo ainda a resposta da prefeitura, eu quero dar um recado para você que está nos assistindo agora. Você que está querendo fazer uma limpeza de pele profissional, Skin Buster, retirar a gordura localizada, você que está querendo tirar aquela estria, aqueles vazinhos indesejáveis da perna, é você mesmo que está às vezes com queda de cabelo e não sabe o que fazer pelo amor de Deus. Mulher, quando começa a cair o cabelo, o negócio é complicado, né, gente? Então você procura agora a Erika Santos lá em Santa Luzia, na rua Alto do Tanque, no bairro Morada do Rio, em frente ao Supermercado do BH. A Erika está lá no espaço de beleza Débora de Paula e nesse mês de março está com um desconto especial para as mulheres. Olha só, hein? 30% de desconto nos procedimentos relacionados ao emagrecimento. Então você que quer tirar aquela gordurinha localizada, você que quer emagrecer, secar aquela barriguinha com um procedimento rápido, fácil, seguro, tranquilo, sem dor e com uma Profissional é na Érica Santos que você vai fazer isso lá na clínica de estética dela. Você pode seguir agora a Erika aí no Instagram, que tá aparecendo aqui na tela, ou chamar ela no WhatsApp para poder conferir essa promoção, hein? cento de desconto para as mulheres, nesse mês da mulher, para você fazer aí os procedimentos de emagrecimento. E você que quiser fazer qualquer um dos outros procedimentos, pode fazer também. É só contatar a Erika e agora, retirado de estria, vasinhos, retirar de gordura localizada, skin buster, limpeza de pele profissional. Você que está querendo aí fazer aquela, dar aquela recauchutada, né? dar aquele trabalho, cuidar um pouquinho da sua saúde, da sua beleza, porque cuidar da beleza é cuidar da saúde, cuidar da sua autoestima. Você que está com queda de cabelo e às vezes não sabe o que fazer, procura a Érica, uma biomédica profissional, para poder te atender. O contato dela está aí na tela. Bom, gente, é... eu não estou acreditando ainda que eu estou no ar até agora com vocês, e a Prefeitura de Matozinhos não me respondeu. É a primeira vez na história do Jet Time Notícias. É a primeira vez que eu entro no ar com vocês. Em mais de três anos de programa, que a gente não tem a resposta da prefeitura do município, aonde nós vamos fazer a nossa reportagem. Eu quero ressaltar aqui, pessoal, que a TV Jet, ela não entra em contato de uma hora para outra. Ela também dá um prazo para a prefeitura responder. Nós estamos entrando em contato com a comunicação da Prefeitura de Matozinhos desde o início da semana. Inclusive, eu, pessoalmente, cheguei a entrar em contato com a Prefeita Zélia pelo WhatsApp e com o vice-prefeito da cidade Vinícius através do Instagram. Ambos visualizaram, a Defesa Civil de Matozinhos, inclusive, me retornou, a coordenadora da Defesa Civil chegou a conversar comigo, porém, a gente entende que todos ali estão à é, é, a, a, a espera, tem que esperar as compras para poder as atitudes né afinal tudo tem uma hierarquia tem uma ordem e as com não nos retornou o prazo para a resposta era às 17 horas desta quinta-feira mesmo assim nós ainda estendemos o prazo chegamos a contatar eles novamente por volta das 19 horas mas a nota não chegou então a gente está no ar aqui agora eu vou pedir a produção pessoal traz aqui para mim para mostrar porque aqui a gente tem compromisso na tela eu não entro aqui no ar exibindo uma reportagem um problema sem ter a solução a solução está aqui na minha mão. Uma busca incessante pelo Jet Time, aqui do Jet Time Notícias para poder resolver os problemas da população. Poxa, que vergonha, Prefeitura de Matozinhos. Santa Luzia nos respondeu. Belo Horizonte nos respondeu. E justamente Matozinhos. Poxa, uma cidade tão querida, tantos telespectadores estão nos acompanhando. E a prefeitura faz isso? Poxa, está aqui, ó. Vou pedir o pessoal para mostrar aqui na tela para vocês. Nosso e-mail enviado nesse dia 11 de março de 2021, às 3 horas e 29 minutos, onde nós comunicamos a eles que estivemos na Rua 8, no bairro de São José. Comunicamos que lá há uma gigantesca cratera. Colocamos aqui os dados da cratera durante a nossa gravação o que os moradores comentaram com a gente, o que os entrevistados falaram. Comentamos aqui sobre o senhor José, de 73 anos, que nós exibimos aí na matéria para vocês. Contamos sobre a fala, possível fala da prefeitura que teria pedido três dias de sol para poder atuar no local. E ainda deixamos as perguntas, só que a prefeitura não nos deu uma resposta. Além de tudo isso, gente que a gente ainda ressaltou aqui todos os problemas encontrados lá, a hora que iríamos ao ar hoje, às 21h30 na TVJet, nós ainda fizemos questão de enviar alguns arquivos de imagem, aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, nós ainda enviamos 12 arquivos, 12 fotos, para mostrar para eles o problema, para eles não precisarem nem ir ao local para olhar, está aqui o problema, nós mostramos as fotos para eles, e pedimos um retorno até às 17 h 30 minutos. Como a prefeitura não nos retornou, no ar eu faço a pergunta. Querida prefeitura de Matozinhos, por gentileza, sobre esse caso que nós mostramos aqui no ar para vocês, quando a prefeitura vai no local, será feita uma medida emergencial em relação à casa e o galpão para que eles não sejam engolidos? O que a prefeitura poderá fazer para pavimentar a rua? Como é feita a limpeza e a capina do local? Vai uma limpeza, uma equipe de limpeza urbana lá para poder fazer alguma coisa? A secretaria de obras já tem algum projeto para aquele local? Por que tanta demora, prefeitura? Tanta demora para resolver o problema da população, tanta demora para responder a nossa equipe de reportagem? A prefeitura tem ciência do tamanho da cratera? Até que data o problema vai ser solucionado? Sobre o caso da ambulância, o que a secretaria de saúde tem a dizer sobre o senhor José que está acamado? A Copasa e a Semig vai ser comunicada pela prefeitura da cidade? A responsabilidade do trecho é da prefeitura ou não? Porque nada foi feito até hoje. Moradores questionam ainda que na nossa matéria o pagamento de impostos por uma rua que não existe, pois não podem transitar e nem passar de carro. Qual o posicionamento dos senhores diante disso? Essas foram as perguntas enviadas por e-mail aqui para as com de Matozinhos, para assessoria de comunicação da Prefeitura e que não foram respondidos. Por isso, no ar aqui, o e-mail que foi enviado também está sendo transcrito para vocês aqui na tela. Essas são as perguntas. Eu espero a resposta da Prefeitura de Matozinhos e nós vamos atrás até o fim. Porque, justo no maior problema exibido aqui, na história do Jet Time Notícias, a gente não tem resposta da Prefeitura? Pelo amor de Deus, gente! Agora eu não estou comunicando mais com as contas, estou comunicando com o vice-prefeito Vinícius, querido Vinícius, querida prefeita, excelentíssima prefeita Zélia, excelentíssimo secretário de Defesa Social, secretário de obras do município, excelentíssimos vereadores da Câmara Municipal de Matozinhos, eu, Natanael Jonatas, estou fazendo aqui um comunicado e uma intimação a vocês, aqui no ar pela televisão, aqui no ar pelo Facebook, aqui no ar pelo YouTube. Tem um responsabilidade para pelo menos responder a nossa equipe e tomar uma atitude emergencial para essa população, porque gente, vocês viram aí e mais pelo amor de Deus, aquela casa vai ser engolida. Pelo amor de Deus, eu vou voltar lá para filmar uma tragédia. Há poucos dias atrás, uma equipe de televisão foi em Matozinhos para poder fazer uma matéria sobre a situação de ruas e o senhor Excelentíssimo Vice-Prefeito da cidade de Matozinhos, orgulhosamente, postou em suas redes sociais que a Prefeitura quer ter sempre diálogo com a população e por isso estava recebendo a imprensa no local? E por que com a TV Jet é diferente? Por que com o Jet Time Notícias é diferente? Por que com os moradores da Rua 8, antiga Rua 8, no bairro São José, em Matozinhos, estão passando por um problema muito maior do que aquele que foi exibido no início da semana por outra emissora? Porque eles não têm voz, não têm vez, não são ouvidos e não têm nem sequer uma resposta. Eu estou aguardando a resposta da prefeitura de Matozinhos e eu volto aqui, tá? Eu volto aqui semana que vem, com todo carinho do mundo. Retiro minhas palavras e coloco aqui a resposta da prefeitura. Mas no presente momento, um completo descaso com a população, um completo descaso com a imprensa. Um completo descaso com a nossa equipe que foi ao local. Falta de comunicação, falta de responsabilidade, de competência. Falta de credibilidade. Como a população pode confiar em um prefeito e uma prefeita que sequer dar resposta para a imprensa? Já está em notícias, vai ficando por aqui. Mas eu vou encerrar ele com um compromisso aqui da TV Gente. Quer é exibir o problema e depois a solução. Querida prefeitura, se vocês não tomarem uma solução, nem que eu vá lá com uma enxada e um carrinho de mão para jogar terra naquela cratera, eu vou atrás de uma solução para aqueles moradores. Porque do jeito que está, não vai ficar está Notícias fica por aqui. Muito obrigado pela sua audiência, pelo carinho da sua companhia. Está aqui. Nosso pedido foi enviado, a prefeitura não respondeu, mas se não chegar uma resposta, uma solução, se algo não for feito, eu estou assumindo um compromisso com a população. Vou pegar a enxada e o carrinho de mão, vou jogar terra naquela cratera, porque pelo menos uma coisa eu vou fazer. Já que a prefeitura do município, vereadores, a administração pública, nem mesmo a assessoria, consegue nos responder sobre a situação da rua. É muito complicado, gente. surreal.